Hoje, até vir a noite, a galera tá aqui, a gente vai trabalhar. Vamos vir a noite aí num projeto maravilhoso para vocês, melhorando o Max Hack todos os dias. E obviamente a gente tá aqui, Serra da Cantareira deu uma caidinha na temperatura. A gente tá com um rock solto. A galera trabalhando, vai aqui a noite toda, produção total, só pra você. A gente resolveu dar uma paradinha pra falar com vocês um minuto. É que nós vamos até às 7 horas da manhã. Max Hack, dê uma checada, informações fantásticas, sobretudo, inclusive, peptídeos. Fique de olho na meta, vai buscar o que é seu. Peace.